gente não poderia estar aqui vivenciando esses momentos, trabalhando juntos, tendo essa oportunidade também de estar confraternizando mais um ano, né? Quero agradecer aos que já estão na Albanos há algum tempo. A Albanos vai fazer 6 anos em janeiro de 2024. Tem alguns profissionais, alguns funcionários que já acompanham a gente aí nessa jornada. Então, agradecer a cada um, né, que já está aí conosco todo esse tempo. Agradecer a quem chegou no meio do caminho. Agradecer aos que estiveram conosco, mas que por algum motivo já não estão mais conosco também. Que eles tenham muito sucesso na caminhada deles, onde quer que eles estejam, né? Todas as vezes que a gente manda energias positivas para quem passou e para quem deixou a sua contribuição, fica muita coisa boa também. E agradecer a quem está aqui, a quem pôde estar presente, né? Agradecer a cada um pela sua disposição, pela sua disponibilidade, pelo trabalho desempenhado ao longo desse 2023. E que em 2024 a gente possa, né, se fortalecer e estar juntos, né, nesse ano. Que ele venha cheio de coisas maravilhosas, cheios de bênçãos, de saúde e de muitas vitórias e de muita prosperidade também, né? Que é importante, a gente não pode esquecer. E é isso, né? Agradecer a cada um, agradecer a minha família que está aqui, agradecer a minha família que está longe, que a maioria não está aqui, não mora aqui em São Paulo, então vocês são extensão da minha família. E agradecer aos que estão e principalmente a Deus. E é isso, gente, aproveitem a festa. Essa festa foi feita com muito carinho para vocês, né? Que vocês possam aproveitar e que ano que vem a gente possa estar juntos aí mais uma vez. Obrigada. Said I was hollow, now that everything is full. Do you wanna ride, or couldn't even find a pulse? What you're doing, keep doing. It's my breath that I'm losing. You're my flaming fire, happy breaking the silence. When we touch, you know it's all too much. I could go forever, never.